Quer uma promoção de virar a cabeça do Papai Noel? Melhor, vou te dar uma promoção de virar a cabeça do Márcio da Downtown, certo? Com certeza, promoção e lançamento mundial da Philips. Vamos mostrar aqui esse aparelho. É o Isis, você não conhece, tem que vir aqui na Downtown conhecer. Um aparelho pequeno, anatômico, alta recepção, transmissão. Tá fazendo muito sucesso, com apenas uma semana de lançamento, tá vendendo muito e as pessoas estão muito satisfeitas, lógico. Tá? E com um detalhe importantíssimo, ele é acompanhado de um carregador rápido, bivolt, e uma bateria de 25 horas de stand-by. Vai que tirar duas horas de conversação. Agora, tem um detalhe. Você quer ficar... Olha o barulho dele. Olha a campanha como é diferente. Com certeza, num restaurante, você vai saber que é só o teu que tá tocando. Lógico. Tá legal? E sabe o que vai acontecer? Se você, eventualmente, esqueceu de carregar a bateria, ficar sem bateria, você não fica sem o aparelho. Sabe por quê? Por quê? Você para num bar, num supermercado, numa padaria, na esquina, onde você parar, comprar quatro pilhas alcalinas e você vai colocar aqui na parte de trás do aparelho e ele vai funcionar te dando 60 horas de stand-by com quatro pilhas alcalinas, gente. Esse aparelho é muito caro, Marcelo. É barato demais e, além disso, inclui a troca expressa, que venha saber o que é a troca expressa aqui na Downtown Brasil, no caso do Isis, quatro parcelas de R$72 ou ainda 10% de bônus de desconto à vista, dando R$259 apenas um aparelho desse naipe. Tá vendo? Ó, o primeiro aparelho pra você agora no Natal, venha buscar o seu Philips. Tem toda a linha também, toda a linha, toda a linha NEC, revenda autorizada NEC, um aparelho excepcional, custo-benefício nota 10, com uma bateria de 36 horas stand-by e uma recepção excepcional por apenas quatro parcelas de R$65, garantido pela NEC do Brasil. Se eu quiser esse aparelho já com linha. Se você quiser um Isis com linha, eu vou fazer o seguinte pra você. Nessa semana, você vai pagar apenas duas parcelas de R$630 num Isis com linha. Venha ver isso aqui na Downtown Brasil, na Avenida Pacaembu, 1284, 3662-0102. Oscar Freire. 853-9800. No Itaim. 8200-0599. Moema. 575-6517. No Tatuapé. 6941-0200. E na Lapa. 3641-3833. Venha descobrir o Philips Isis aqui, que tá fazendo muito sucesso. Corre pra cá. Feliz Natal. Um beijo pra você. Chega, corra.